aí, pessoal. Backslock. Aqui, hoje estamos com o Mafio Extreme, o último sobrevivente. Link do canal dele está aí na descrição, confere o canal. É bom mesmo. E estamos com um jogo diferente aí hoje, galera, de sobrevivência na semana Survivor, que é o Miss Quaid de hoje. Então vamos lá, galera. Vambora, véi. Oh. Vamos sobreviver igual doidão. Tenha. Como é que a gente vai se achar, véi? Não sei. Ó, oh, tô vendo os bandos de catavento aqui no... das casas que eu tô, mano. Mano, não tem nada aqui nessa casa, véi. Dá pra beber do vaso, véi. Nojo. Drink from toilet. Eu estou com menos sede. Só? O cara ia vomitar fezes? Que isso? Que isso? Mano, tô aprendendo várias receitas aqui, mano. Sei craftar armadilha de urso. Ah, certo, agora é Masterchef culinária agora, então. Não, mano, receita de... de coisa aqui, velho. Cadê que eu vou pra cidade ali no canto ali, ó. Eu tô perto de uma loja, velho. Tipo um food truck, tá ligado? Eu tô onde tem um... aquele negócio de fazenda de pegar energia. Tem uns galpão aqui com telhado verde, tem uns estábulos de cavalo. Se ferrar, mano. Achei uma arma, mano! Que isso, cara? Mano, eu só tô dando uma de lixeiro aqui. Essa aqui é que munição que é essa arma aqui? .45. Putz, grila. Oh, damn. Pô, é vocês aí? Pula aí, pula. Eu aqui, não, pulei. Eu aqui, ó. Oh, damn. Onde é que vocês estão, velho? Nunca mais uma dessa. Olha o mapa do distrito gigante, velho. Mano, ainda falei. Vocês estão onde, velho? Descreva o terreno em volta. Estamos no... vou tirar uma foto, velho. Tira uma foto, boa. Tira a foto. Deixa eu mandar lá. Calma aí, deixa eu sair na tua foto aqui. Cadê a pança gorda do Mafio, vai. Tu não tinha visto teu cabelinho, não? Como é que tu vê teu cabelinho? Tem um player aqui, mano. Oh, Dan! Oh, mano, oh, eu tô de... Eu sou um homem, tu é uma mulher, velho. Verdade. Vem cá, último. Estamos marido e mulher. Peraí, deixa eu só... Você é a última mulher da Terra. Deixa eu só trocar aqui pra capturar Miss Quaid. Mano, tem um cara na minha frente, mano. É, como é que eu falo? Hi. Hello. Hello, my friend. Descobri como fala. Tecla V não fala. Tecla V é chute nos ovos. É? Hello. Yes. E é verdade. E você não tem microfone? Inventário. É. Nossa, hello. Yes. Tu não sabe Brasil que estou falando inglês? Oi. Não, peraí. Oh, damn. Controles. Oh, damn. Peraí, irmão. Peraí que a gente tá... tamo junto, é nóis. Vem cá, por um acaso, você sabe onde é que fica uma estrada assim, escrito assim, dinner, em cima? Oh, damn, obrigado aí, cara. Valeu, tamo junto, é nóis. Eu vou seguir pra cá, sabe? É... Não liga pra mim, não. Eu nem sei se a arma tem bala. Então, valeu, falou. É nóis. Pô, não tô conseguindo trocar os teclas, velho, pra abrir as coisas. O cara tá me olhando, o cara tá me seguindo. O cara tá me seguindo, mano. Ah, não, ele vai me matar, velho. Mano, ele vai me matar, mano. O cara tá me seguindo. É só, pare e deixa ele chegar perto que você vai ver o que vai acontecer. Eu não quero nem saber o que vai acontecer, mano. Eu tô indo em direção, sei lá, além. Tô último. Tomei uma garrafa de Jack Daniels aqui, mano. Fiquei meio louco. Ai, já tá beldo já, mas nem começou no jogo. Olha só, velho, eu peguei no restaurante lá do Dini. Mano, o cara tá me seguindo, mano. Errou. Socorro. Faleceu. Tô no posto de gasolina. Ali. Cheguei no posto de gasolina. Mano, tem uma placa gigante do lado. Welcome to Pinecrest, mano. Você não tava achando placa antes. Mano, a gente não veio por aí. A gente veio pelo outro lado. E eu falei dessa placa agora. E aí, quer fazer o quê? Tô no posto de gasolina. Nós temos que achar ele. Aí, cara, tem um zumbi aqui! Deixa eu lá buscar ele, véi. Mano, eu vou morrer! Vai não. Matei! Meu Deus, que susto, velho. Só fica com leve sangramento. Aqui mano, é o departamento susto, do bombeiro. Filha da mãe. Meu Deus. Tem que lutear a cidade, mano. Deixa pra lutear em coisa, né? É. Só tô olhando aqui como é que tá, se tem coisa. Como é que usa? Como é que pega a bandagem, mano? Tá no G.
Fica com o botão Beef Stew. direito. Mas eu não tenho bandagem. Como é que pega? Então, hip. Vai morrer. Aí, seguinte, tira tua camisa aí. Tem como? Rasga ela. E rasga ela. Tier 2 rags. Aí tem ali crafting. Oh, mano, peraí que eu tô sem. Aí, beleza. Use. Não, crafting. Cloth. Tá onde, Rafa? Medical. Tá aqui. Craft item. Ah, precisa de álcool, mano. Cadê Putz, você, precisa Rafa? mesmo. Eles mudaram. Antes não precisava de álcool pra fazer a bandagem, Ferrou, cara. tô com 19 de vida, velho. Cadê você, Rafa? No posto! Não tá, não. Eu tô aqui, não tô te vendo. Ah, tô te vendo agora. Eu vou morrer, mano. Tem bandagem? Tenho. Vai rápido, dropa. Aí. Get bandagem, F. Use. Mano, continua sangrando. Tem outro? Não! Tem reg aqui no chão aqui, velho. 10 de vida. Caraca, não era você ter estancado o sangramento, cara. Como é que Aqui, acontece eu isso, tenho velho? isso aqui, eu tenho isso aqui, ó. Vê se aí funciona. Que é isso? Antibiótico. Antibiótico, velho. Ah, Mas toma ele aí, não. velho. Aspirina. Use. Ou oh, tem 7% de vida, galera. Rafa. 6. Vocês já lutaram o posto? Isso aqui? É de diesel. É só galão, né? Não, É. não, né? Não. Isso aqui. Rafinho, tô 4%. Já era, Estou inconsciente, faleceu. tô com 12 de vida. Calma aí. Não tem como ajudar, Rafinho, pera. faz respiração boca a boca. Tô tentando. Como é que fala no Aí, jogo? acordei. Acordou? Peraí, tem um pé na minha face, velho. Que é isso? 9 de vida, galera. Tu tá aqui Levanta. caído no chão? Como é que tu. Calma aí que eu tô com o olho aberto aqui, velho. Não tô levantado ainda, mas eu tô com o olho aberto. Como é que eu te ajudo, velho? Não sei. Eu tô com medo de te dar soco. Não, não. Aperta. É F. F Eu em mim. sei. 5 de vida, galera. Eu abri teu inventário aqui só, tá ligado? 4. Pega as comidas aí e come, velho. Não sei se eu morrer, eu vou virar zumbi. Pega meu taco também. Tira meu taco de mim. Pega no taco. Pega meu taco aí. Não, você não vai virar zumbi. 3, 2. Ah, mano. Pelo amor de Jesus Cristo. Levamos um ano pra gente se achar. Zero. Rafa. Oi, tô com zero de vida aqui, velho. Mas eu tô com ZZZ 100%. Não morre. Ah, mano. Faleceu. Ó, piu, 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 piu. Partiu? Não tem munição, vambora. Eu tenho uma arma, velho. Vai assustar os caras. Você vou sair com ela na mão. Só não tem Essa arma munição. de pressão, tá ligado? Que você tem que dar. Você tem É, que vai dar tiro. bombar ela ali na frente, tá ligado? De gorminha de água. Vai dar tiro de bolinha de papel Vai nos dar outros. tiro de bolinha de papel. Oi, aí, vamos lutear onde aqui? Vambora, velho. Vamos Aonde? ver se eu tô da Eu direita tô pra querendo fantasma esquerda aqui, velho. ou da esquerda pra direita. Vamos da esquerda pra direita, tá mais perto, não tá aqui já? Ó. Tá, Vai, então vambora vambora. aí. Vai, cada um entra numa casa aí, ó. Ó, eu vou entrar. Como é que eu troco aqui? Aí, consegui trocar. Peguei a lanterninha. Ô, Dan, se apareceu um zumbi. Aí Aí eu vou você ficar bate no com a lanterna chanão na nele, cara dele. mano. Eu vou ficar nessa casa aqui, ó. Eu tô nessa casa aqui. Tá, eu vou Beleza. nadar aqui da frente. Ô, Ô, Dan. se achar comida. Nada não, esquece, já tô com comida. Ô, mano, já peguei uns farrapos aqui dentro de um quarto, Achei um velho. corpo morto. Aí sim. Eu tô Já dá muito. pra. Já dá pra fazer um colchão pra nós. Achei outra Boa, picareta. mano. Pô, mano, eu só tô com uma faquinha aqui de guerra do Rambo aqui, tá ligado? Aquela que ele tirou o alfinete da ponta. É, você pelo menos tem alguma coisa, não tem nada. Eu te dropei um bagulho de carro aí, velho. Tá, mas o que que eu vou fazer com aquilo? Um macaquinho? Enfiar no zumbi, mano. Dá pra porrada nele. Não dá pra usar. É um macaco? Ô, Acho Dan. que é. Ei, deixa eu beber alguma coisa. Aí. Aí, Já beleza. tirei. Nossa, aqui eu tô numa casa que tá cheia daquelas marcação de quantos dias passou, sabe? Do apocalipse, como se o cara Ih, tivesse preso. esse daí Ó, ficou Dan. maluco, tá ligado? Beleza, esse daqui é a casa já luteada, clã. Não Buddy tem in your channel nada. timed out. Alguém caiu. Galera. Oi. Oi. Galera, rádio câmbio. Oi. Alô, testando. Nossa conexão principal caiu. Estou falando por via de canudinho. Buddy entered your channel. O cara. Aí, conexão estável voltando. Conexão normal.
A gente tava falando por aquele bagulho de copinho com com fiozinho, com fiozinho. Nossa, ligado, velho. Pô, mas aquilo funciona, velho. Funciona? Que Acho que isso, meu não. jovem? Peraí. Achei uma Coca-Cola debaixo do bagulho aqui. Cadê meus jeans? Jeans. Deixa eu ver se esse daqui é maior. Ô, Nossa, Dan, cheio de daqui é sangue essa maior, casa que eu vou mano. entrar aqui. A lanterna Beleza, acaba a velho. pilha, será? Acaba. Acho que acaba, mano. Isso aqui não dá pra pegar. Durabilidade 100. Então, se Pô, é tem muito ruim apertar durabilidade. G. Eu não quero essa ferramenta. Que é isso, gente? Que Ah, não absurdo absurdo, roubei é essa esse? Coca-Cola. Eu Deixa eu queria tomar uma dar um susto Coca-Cola pra no. mim ver como é que é. Eu queria. É, ó, o barulhinho, ó como é que desce redondo. Ó! Ah, pior que é mesmo, bem igualzinho. Achei bala de 556, mano. Show, só falta arma. Achei Pena que 11 minha balas munição. de 5. A gente bem que podia fazer o seguinte: a gente podia ir na base militar, né, mano? Caraca, ô Mafio. Oi. Nós temos que se achar. Peraí, deixa eu só terminar de lutear essa base. Ô, Você que Dan. grava sexta-feira 13, tem que te dar uma máscara. Ô, Dan. Já tô até Onde é que vocês imaginando a estão, velho? mágica. Eu tô Que do casa nosso vocês lado. estão? Não, que casa vocês estão lutando? Eu tô na casa seguinte, hein, último que tu tá no decorrer. Não sei, Beleza. eu vi o último, falei, eu vou na próxima casa e sei lá. Ué, Tá gente? indo Eu já daquelas lutei casas que tudo aqui. a gente não continua. Bugou. A gente não continuou seguindo as casas, a gente foi pra rua da frente, tá ligado? Ah, tá. Eu tô na casa de casa que tá bem pintada de vermelho, mal acabado. Aqui, ó, tô aqui, último, é tu? É, que veio Aí, agora chega de jogar uma vocês. máscara aqui, ó. Último, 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 atrás de tu Aí. ali tem um bagulho vindo ali, ó. Eita! Olha lá. É o bicho piruleto. Ah, é? Come to me. Ai, ai! Quase fui em cima de você. Come to Isso, me! canta aí. Come! Aí, ó, olha, deixa eu ver como é que fica. Olha que doido, velho. Ó, Com óculos Dan. escuro ainda. Ficou É o último. topzera, mano. Ó, o último Eu tô tá aqui, ali. ó. Tô aqui, ó. Ó. Ui, quase deu uma facada. Meu, cara. Corri! Mano. Eu sou o único Meu que tenho Deus. O quê? uma picareta só. É. Pô, achei que achar um. Ah, meu sonho era a gente achar um carro aqui que funcionasse, cara. Meu sonho é achar Mano. munição de 556 aí, mais e um rifle, tá ligado? Pra meter Oh, bala nos noobs. vai, mano. Galera, já tô de motoca. Sério? Não, ela tá sem roda. Ai, ai. Ah, Queria ter uma peixinho aqui. moto. Não tem nada Mano, nesse. só quero aquele automóvel que eu achei antes que o cara roubou. Nunca É mais assim. você vai conseguir. Nunca Já mais, era. né? Maluco ladrão, roubou meu automóvel de duas rodas. Alguém precisa de comida? Cara, eu tô zerado de comida aqui, velho. Putz, que pena, velho. Eu acabei de comer duas enlatadas, tendo com 100%. Ok. Meu, que vacilão, velho. Hashtag último desumilde. Hashtag chateado. Mano, também Hashtag comi uma. não acho arma também. Tem um player aqui, socorro! Socorro, tem um Ih, player aqui! Meu aconteceu. Deus, o cara tá de katana! Meu Deus do céu, Tô véi! indo, tô indo, Berg! tô Vem indo. na rua, vem na rua! Ah, não Mano, o cara consegui. tá de Tô vendo. katana, mano! Peraí, tô indo aí, Cadê? tô indo aí. Você é o que tá correndo ou Eu é tô ele que tá correndo correndo, atrás de eu tu? tô correndo, ele tá Calma aí, correndo eu tô atrás de vendo mim. ele. Vocês estão onde? Que rua? Ah, Eu tô tô vendo. aqui atrás de tu, Aqui, volta, volta, vocês volta, aqui. volta. Parado aí, cara, senão eu te Parado dou um aí, tiro. ele é Parado aí, comigo, cara, senão eu te dou um tiro. ele é Parado, comigo, parado. amigo. Levanta a mão, levanta a mão. Não, não, não mata Não, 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 mano. mata Para, não, para, mano. para, para, Mata o para, cacete, para, velho. Vem cá. Não Parou, mata, não mata. parou, parou. Roleplay, velho, Roleplay, parou. velho, parou. Ô, cara, ô, cara. Não, Rafa, Para, não, Rafa. Rafa. Ah, mas esse Rafa é foda. Caguei mole, mano. Me mataram 1 milhão de vezes. Oxe, então, né? Open inventory. Ué, não consigo abrir? Another survivor is sure. Ah, tá. Alguém tá procurando. Ô, Dan, alguém já tá procurando. Quem Não será sou que tá eu. É o procurando? Mafio, velho. Olha Mafio. a mãozinha dele. Olha a mãozinha do Mafio tocando piano. Olha ali, ó. Ó, solta o remix aí. Mano, o cara tem uma simetria. Pô, eu falei que essa minha arma aqui deixa os caras com medo, velho. Olha só. Mano, fui eu que matei. Sai fora. Eu quero abrir. Não, mas tem que ter roleplay, Rafa. Que roleplay, cacete, Massa, mano. Os velho. caras me mataram sem roleplay 30 vezes antes da gente se encontrar. Ai, achei até um bagulhinho pra nós, peraí. Mafio, eu vou te matar, Mafio. Olha só que eu tô com sangue nos olhos. Toma aí, velho. Tu tá matando todo mundo. Tá, agora tu pode matar. Não tem nada. Rei último. Ah, já rapou tudo, Dedé. Caraca. Mano,
Eu matei o cara. Mafio, eu vou te matar, Ah, Mafio. pelo menos sobrou uma picareta pra mim aqui, velho. Já dá pra tu trabalhar, né? Vambora. O último, se ele vem matar, tu mata ele. Rafa, tu tava correndo igual a menina, a gente veio te ajudar, Rafa. A gente mata quem merece. Vocês serviram de apoio, mano, mas eu não peguei nem a mochila do cara, velho. Então, se não fosse a gente, o cara não ia levantar a mão, entendeu? É, o cara tava atrás de você bem faceiro, falou assim, ah, vou matar um otário. É. Mano, do nada, eu subi na casa, o cara, eu entrei no quarto, o cara tava lá, velho. Pô, mas diga que não assusta, ó. Você vê eu chegando assim, ó, parado, só vou te tirar, parado. Na sombra, sim, porque não parece nada. Mas se eu vier de lado aqui que eu vejo esse piruzinho na ponta, ele tá... Nossa, velho. Olha isso, mano. Olha lá. Faz o barulho de sem munição? Não. Yeah. Pra você, faz o barulho de que eu tô atirando sem munição pra vocês ou não? Não. Não. Ah, bom, porque se eu ia... Imagina se eu chegar fazer aqui, ó. Mas eu mato, meu, ela perdeu. Nossa. Mano, tô com muita vontade de matar o Mafio agora, o último. O que eu faço? Não faz isso. Vou continuar. Já lutearam essa casa aqui? Eu tenho bala ali. Não, aqui, sei lá. Que o próximo lutei, cara que nós achar, vamos fazer de escravo. Vamos. Vamos. Vamos fazer ele ficar indo na frente e seguindo a gente. É nessa casa aqui que o cara tava, velho. Ele tava no segundo andar nessa porcaria. Opa, não fica muito perto de mim não, hein. Eu sou meio perigoso, velho. Dou facada. Mafio, vem na frente, você tá com arma. Sobe aqui. Mas não tem bala isso aqui. Então, você vai assustar os caras. Olha cara. Aqui, um carro na garagem. É. Ô, Dan, vamos de carro já, velho. Cadê a garagem desse troço? Aqui, meu ó. Deus, achei. Aqui, ó. Eu falei que tinha um carro na garagem, não que tá funcionando. Meu, o cara trolando a gente. Aí, Rafa, encontrei teu irmão aqui dormindo. Cadê? Aqui. Caraca, Bob, quanto onde tempo, cara, mano. Onde aquele facão, velho? Ô, Dan, mano, meus pais. Ali. O quê? Hã? Essa casa aqui era tua, Rafa? Era. Aí rasgando um pano aqui da cama. Não, pode rasgar, pô, tá suave. Mano, eu tô com medo de apertar o botão esquerdo e sair um tiro e gastar a bala que tem, tá ligado? Como é quantas que eu vejo que tem? Eu não clica sei. G. Não, clica G e olha em cadê cima a calça da arma ali, achado aqui, velho? Durabilidade? Beleza. Não, velho. Não, não aparece mesmo, cara. Cadê? Me dá ela de novo. Ver. Como é que vê? Quantas munições? Joga pra ele ver, ele vai cadê? Pegar. Cadê? Deixa eu ver como é que eu faço. Ah, vem cá, fica na minha frente aqui. Cadê você? Tá no primeiro andar? Aqui em cima. Não, aí, aqui. Aí, vai. 3, 2, 1, último. Vou apertar, hein. Ai, meu Deus. Ai. Não. Vou não, mais dois. Nossa senhora, mano. Meu Deus. Rafa, galera, esse jogo aqui não tem teleporte, cara. Demora um ano pra gente poder se encontrar. Imagina ele tomar um tiro na... Pô, aquele dali é um zumbizão. É um zumbizão, cara, ali, velho. Será que eu vi que a gente alguma mata coisa ele? Ali, velho? Meu! Olha isso aqui. O que, velho? Caraca. Que tem Walking Dead aí, ó. Oh, Deus! Isso é Rafa! Caraca, agora que eu vi, mano. Caraca. Mano, me dropa tá uma arma decente, velho. Soltou essa porcaria dessa faca. Aí, pega aí, ó. A última pegou! Sai fora, eu vou te devolver. Peraí, não bate não. Tu tá com o taco nas costas aí, Rafa? Não tô não, velho. Ah, tô. Tá sim. Não, tá com você assim, ó. Ah, tá com ele. Pô, agora, ó. Vai lá, mata aquele zumbi lá na frente, então, com esse taco aí agora. Cadê? É, vai lá. Taca com o meu rápido. Taco? Você pô, taca eu só tenho... Eu vou jogar fora essa faca, eu não quero mais essa faca aqui. Vem cá, zumbi. Vamos perder... Ó, deixa eu ver se eu tenho um bandado. Eu tenho 5 regs aqui, mano. Então se eu sangrar até a morte, eu... Eu tenho uma curar. Picareta aqui. Aí, tô esperando ele te ver, a hora que ele te ver... Ó, zumbi burro. Oh, vem em mim ainda, filha da mãe, vazio. Peraí, velho. Se eu sair de perto do Mafio, que o Mafio é perigoso com essa katana. Tá doido? Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Enquanto o Rafa tá lá comendo, beleza, eu vou botar aqui um bagulho pra gente aqui, ó. Ó, o último. Vamos tem lanchar nada. Aqui. Calma aí. Vamos ver aqui, ó. Ah, não dá pra colocar? Droga. Não dá pra pôr no restaurante, hein? Que restaurante, não dá véio? Pra colocar. Eu vou botar uma mesa de restaurante pra gente. Vamos ao alto. Oh, aí todo mundo tem arma, eu também tenho, menos o Rafa. Eu tinha uma .45, até alguns segundos atrás. Que eu morri. Tá, vamos lutear essas casas agora? Tudo aí? Não. Eu acho que não, velho. Aquele cara já deve ter luteado. Eu tava luteando essa daqui da frente, tá ligado? Eu aí acho os que cara... cara. Eu acho que aquele cara já luteou tudo aqui, cara. Sim. Será? É, ele tá, mano, ele tava paradão no segundo andar da casa, velho. Ele devia estar esperando aqui, a gente. Eu acho que eu posso recarregar minha arma. Cadê? Achou um cilindro de gás? Achei um cilindro aqui, mas não dá pra usar ele. Oh. É. Tô com fome, tô com sede. Eu vou ir com a minha arma na mão, né, cara? Pros caras me verem e achar que assim, pô, o cara prego. Tem uma sniper. Susto último.
Passou na minha frente aqui, velho. Poxa, eu peguei munição aqui. De quê? Se for de 38, dá pra uma fio. Não, não é munição. Naio, sei lá o que é isso aqui. Nail é prego. Foi eu que tropei esse troço. Ah, então eu vou jogar fora também. Cadê vocês? Nossa, quando a gente joga o um negócio no chão, faz mó barulho. Sim, Tô velho. aqui, uma fio, saindo dessa casa. Uhul. Ah, tá. Beleza. Aqui nessa casa não tem nada, mano. Nem reg tem. Não, tá Nem bem reggae tem. fraco o Nem loot reg dessas tem. bases aí. Ah, Eu mas a gente quero tem que ir achar pra outra base pessoa. militar, mano. Vamos pra base militar? Logo mais. Beleza. Quando é que eu saio daqui, velho? Último! Tem Oi, aí! granada na tua casa! Caraca, que susto que eu levei, cara! Será que isso aqui dá dano? É Não, fumaça de só gás, mano. smoke. É verde, velho. Dá dano sim, cara. Eu vou desmaiar. Meu Vai não, Deus! é smoke só. É smoke nada. Vai ali na fumaça pra você ver. Smoke weed Deixa every day. Fica aqui, ó. eu ver. Tô bem no fogo dela aqui, não tá dando Aqui, não. ó. Só... Olha só, velho. Tô Velho, tá... doidão. Meu fica Deus, velho. embaçado, Caí tu não fora. desmaia não. O cara fica mó brisado, velho. É por causa da smoke, é efeito do jogo, mas é só smoke Caraca. mesmo. Tá, velho. Vamos fazer alguma coisa aqui. Vamos, vamos. Peraí, Cadê vamos só meu? terminar de lutear essa casa aqui, porque, né? Beleza, eu vou Vai que você nessa deixa ele outra entrar casa numa. aqui, ó. Pô, eu fiquei cismado com esse cilindro. Como é que ele ia recarregar minha arma neles? Eu acho que você tem É, que não achar, dá. tipo, um cilindrinho, tá ligado? Ou é munição disso aqui, dardo? Sei lá o que é essa arma. Search. Caraca, Rafa, Search. vem cá! Search. Search. Toma Oi. aqui! Search. Cadê Achei você? álcool. Que? Nossa, joga os negócios do show, faz muito barulho, cara. Sim, eu tô no meio da rua, velho. Aí, tô Calma aí, indo. eu vou entrar na casa aqui, daqui a pouco eu te dou o bagulho. Beleza, crafting. Medical. Craft. Aí, agora eu tô virado no The Walking Dead também. É claro que tem, velho. Uma bandagem. Ah, Tu vai como ver crafta quando bandagem? tu usar o bagulho aqui no The Walking Dead, filho. Ó, já tem É. o Negan. Tem Quero essa eu, que sou o picareta, Rick, com o mas. oitão. Ué, velho. Não, saca a minha aqui, ó. Split. Ah, não. A minha Tá tem de uma quê? serra na ponta, velho. Foi com essa arma que um Me... cara me matou, velho. Mano, Acabei de beber água como é da que eu privada sem faço querer. bandagem, cara? Você tem que craftar? Tá Sim, ali, ó. G, mas. crafting. Não, olha só, mas Tem ali, ó. pra eu fazer a antisséptica bandagem, eu preciso de bandagem. Eu não tenho bandagem. Ah, tá. Só bandagem, né? Deixa eu ver aqui, bandagens. Ah, eu acho que bandagem tu faz rasgando as paradrão. É, só rasgando as coisas já usa como bandagem. Sim, mas não, mas o que eu tenho aqui é regs. Can be used como bandagem. E, ó, craft medical. É, só aparece essa ali. É. Acho que tem que pegar a receita. Sim, É, eu pode acho que ser, também tem mano. que Tem pegar a várias receitas receita. no jogo. Tá. Cadê vocês? Cadê vocês? Tem na Eu tô sua aqui em cima direção. de um carro, ó. Aqui, toma aqui, ó. Rafa, vem cá. Tu, além de nigga, agora tu é o governador. Quem Meu! é que ligou pra ele? O cara de serrinha. Eu tô Deixa eu ver de quando ele tapa-olho colocar. com Tira o capacete. capacete! Caraca. Mas dá pra ver pelo capacete, velho. Ah, dá mesmo. Caraca, igualzinho o Negan lá. Ah, velho. O Negan não, governador. Meu Deus, Tô velho. com sede, deixa eu beber alguma coisa aqui. Tem o que pra beber? Óleo. Aí, vamos beber óleo. Ah, eu tentei quebrar o hidrante, vai que saía água, mas não deu certo. O jogo não é tão avançado assim não, Bom, velho. vai querer ir pra algum lugar ainda, último? Antes da. Coisa, Bom, ah, galera. militar, alguma coisa? Ou vai encerrar esse primeiro aqui? É, galera, esse primeiro EP aí nós vamos encerrar por aqui. Se vocês apoiarem a série com bastante like, a gente vai pra treta. Vamos tentar achar o aero. Pois é, mano. A gente vai pra base Na área militar, vai militar lutear lá. R15 e matar geral. Sim, velho. E eu É. quero munição, velho. Eu também. Então é isso aí, galera. Não esquece que o link do canal do Mafio do Último Sobrevivente tá aqui na descrição. Valeu e até o próximo raid. Nós. Deixa o like. Não, é sério, pessoal. Por favor, deixa o like.